pegando explosivos anfíbios para neutralizar o inimigo, Peludo. Aguenta firme, Latinha. Tô chegando. O rastreia-pés deve estar nas costas dele. Se eu puder chegar lá até atingi-lo, posso derrubar o bicho. Até chegar nas costas daquela coisa. Você veio atrás de mim? Valeu. É, bom, é que a gente ainda tem uns lances pra resolver. Ah, precisamos ver se o mod consertou a nave. A propósito, e se eu te der um melhorador de sinal pra consertar esse seu comunicador? Isso seria... maravilhoso. Não tão emocionante quanto o que vamos descobrir neste Infobot, mas quase. Rivet! A nave está pronta para você! Mort, você consertou! Obrigada. Pronto? O que diz aí? Fantasma, Moidoi, Capitão Quantum, Kletk, eu. Atenção, Resistência. Vou postar a lista de extermínio do Imperador na rede. Vem, vamos consertar o comunicador. A gente tem uma dimensão para salvar antes que o Imperador apareça. Pego!
pensando no quê? Anda, fala logo. Estou me sentindo um pouco responsável por tudo isso. Talvez seja minha culpa as dimensões estarem se desfazendo, Ratchet e eu estarmos perdidos. Ah, é. Bom, olha, o comunicador vai ficar pronto, então já é alguma coisa. Ah, sim.